Listen up, agents. The world has become a dangerous place. That's why the agency has created the Ultimate Combat Arena. Welcome to Wrecking Zone. Two teams of five agents battle for supremacy. Smash through buildings. Blast bridges into rubble. Level the competition. Jogue no console mais avançado do mundo. You came here for something new. The spirit of competition runs through your veins. And who am I to disappoint? I introduce to the Sea of Thieves, the Arena! Your crew and earn the respect of your rivals. Together, compete for glory! They can break you, but not your promise. Even death. Galerinha! E aí, galerinha, tudo bem? Eu sou a Daniele Krelling e eu tô muito feliz de estar de volta aqui com vocês. Comunidade da Mixer Brasil, mais linda, maravilhosa desse mundo. Quero saber aí quem é que tá já se conectando. Quero mandar um beijo pra todo mundo. Já tava com saudade de vocês, hein? Muita saudade, muita saudade. Quero saber aí como é que vocês estão, o que, que fizeram hoje, trabalharam muito, quem já tá de férias, quem não está de férias, comentem aí. Olha só, galerinha, eu queria agradecer todo mundo por seguirem a gente nas nossas redes sociais e queria mandar um abraço forte, né, para todo mundo aí que segue a gente, o Luiz, a galerinha aí que tá sempre presente. Gente, olha só, hoje a gente vai jogar um jogo bem bacana, que se chama WarioWare Inc. Ele é um jogo feito pra Nintendo, a gente vai jogar nesse Nintendo aqui, tô nervosa, porque ele é um jogo assim, ele é rápido. A gente tem 3 segundos em cada jogo pra acertar, então assim, é de bolada assim, às vezes. Quero saber se vocês já jogaram esse joguinho. Já ou não? Já escutaram falar sobre esse jogo? Sim? Não? Sim? Não? Sim? Ele é meio vintage também, viu, galerinha? Então, assim, vamos começar. Ai, meu Deus do céu, tô com medo, assim. Vamos começar. Eu dei uma jogadinha nele antes e fui bem, hein? Fiquei em segundo, não fiquei em primeiro lugar, mas ele é um jogo muito rápido.
Deixa eu dar um oi aqui pra galera que tá chegando. Deixa eu mandar um beijo aqui pra todo mundo que tá chegando aqui. Oi, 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 oi. Tudo bom, tudo bom, tudo bem? Quem é que tá chegando aí? Deixa eu aproximar aqui mais o computador aqui pra mim dar uma olhadinha. Baixar a tela um pouquinho. Isso, aí, maneiro. Quero dar um beijo aí pra todo mundo dessa comunidade aí que tá chegando, gente. Boa noite, boa noite, boa noite, gente. Bom, então, esse jogo aqui ele tem vários jogos, uns 8 mais ou menos disponíveis. E a gente vai começar aqui com esse aqui, mas assim, vocês vão se dar conta. Ixi, ele é bem rápido. Ok. Oh, yeah. E aí você tem que ir acertando aqui, por exemplo, ó, a bolinha. Ah, demorei muito, vocês viram? É muito rápido esse jogo. Não sei o que eu tinha que fazer. Meu. Ah, olha só. Primeiro vamos olhar primeiro qual que é, né? Porque eu joguei outro diferente. E bateu a mão, ó. Eita. Você só joga aqui... Não sei se é melhor jogar aqui no... Vamos sair aqui, vamos escolher outro. Que eu já tinha jogado. Será que era esse aqui? Ou era o primeiro? Acho que era esse aqui. Vou mostrar pra vocês como é legal esse aqui. Eu joguei e foi muito irado. Vamos lá. Ah, não, voltou pro mesmo. Não, é esse aqui mesmo. Olha só, esse aqui a gente tem que pular. Boa. E ele é muito... Tem 3 segundos pra terminar esse jogo, vocês viram? Boa. Consegui. Esse aqui tem que pegar... Aí, quase não peguei o bastãozinho ali, vocês viram? Caramba. Esse aqui tem que atirar. Aí, quase perdi o tempo, vocês viram? Consegui também. A pontuação tá boa. Boa! Pegamos o diamante. É um jogo bem rápido. Então temos que... Ah, me pegou. Bolinha me matou. Eita. Pegamos ali também. Ah, esse aqui eu nunca sei, cara. Vocês viram? É 3 movimentos ali. Aquele ali eu nunca consegui. E esse também eu morri. É muito rápido. São 10 jogos. Você tem 3 segundos pra adivinhar cada um. Esse acertamos. Ah, matou. Não acredito. WarioWare Inc. A gente tá jogando esse. Vocês já jogaram? Ó, fiquei em terceiro lugar. Vamos jogar de novo esse aqui? Vamos repetir? Quero saber se vocês já jogaram o WarioWare Inc. Quero saber se vocês já jogaram. Ele é bem divertido. E me ponham aqui se vocês já jogaram. Que nível vocês já conseguiram chegar. Se vocês já jogaram todos. Quero saber, quero saber. Ponham aqui... Ah, me mandem coisas aqui também, né? A gente, o outro ao vivo, vocês mandavam pizza, mandavam taco. Mandem aqui várias coisinhas pra gente. Eu quero saber se vocês já jogaram. O que vocês acharam desse jogo? A galera tá mandando pizza. Pizza doce, eu gosto, hein? Eu gosto, eu sou bem assim, ó, eu sou bem comilona, gente. Vamos lá, vamos jogar de novo? Vamos ver se eu consigo acertar, a gente passa pro outro. Então, deixa eu tentar jogar aqui, que acho que aqui é mais fácil. No controle, porque na televisão aqui, ó, acertamos de novo. Isso, agora eu tenho que pegar. Isso, boa, peguei. E consegui fugir. Eu sempre perdia nesse. Agora tenho que vestir o bonequinho, conseguimos. Pretendo ficar em primeiro lugar nesse agora. Peguei o diamante também. Ah, manda mais pizza aí pra mim, porque eu tô conseguindo vários aqui, hein? Esse aqui eu nunca soube o que tem que ficar. Tem que ficar no meio da bola?
Eita! Primeira... Nossa, vocês estão me dando sorte, porque é a primeira vez que eu tô conseguindo esse. Boa, também consegui. Só erramos uma até agora, hein? Boa. Boa. Boa! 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 Não acredito! Agora o que, que é aqui? A gente vai passando de nível, isso? Ó. Ah, não acredito que eu caí. Pulei antes. Peguei. Uf. Eita. Eu sinto que... É que assim, tem um monitor bem grande aqui. Eu posso ver na televisão aqui. Eu sinto que aqui no controle do Wii... Ah, e aí vai aumentando, vocês viram? Vai ficando mais. Só consegui pegar uma roupa. Esse é o carrinho aqui. Ah, esse aqui tem que pegar a cerveja. Peguei! Peguei a cerveja! Boa. Conseguimos pegar todos os diamantezinhos. Aí. Ó, primeiro lugar. Bravo pra mim, né, galera? Eu mereço muitas pizzas doces hoje, hein? Quem é que tá aqui na nossa transmissão hoje? Quem gostou aqui do... Ó, o tio Bill aqui já chegou aqui. Ó, tô ficando boa. Vocês tomem cuidado porque eu tô ficando boa. Gente, nesses joguinhos aqui eu tô ficando muito esperta. Já que a gente ficou em primeiro lugar nesse, que vocês acham de a gente trocar agora, né? Pra mostrar um pouco pra vocês. Então tá, vamos lá, vamos trocar aqui. Vamos pro próximo, né? O que vocês acham? Ah, vamos um jogo do Jimmy. Jimmy. Não era? Boa. Vamos ver se eu consigo aqui. Vamos ver o que é esse aqui. Club Sugar. So, ele tá todo em inglês. You wanna play? Tem certeza? Ok. Então, vamos lá. Let's rock. Ah, tem que ir subindo ali, maneiro. Ah, esse aqui eu não soube como fazer. Ai, até aprender esse agora. Eita, Dani. Esse tá difícil? E esse aqui como é que vai? Meu, tô indo muito mal nesse, cara. Também caí no crate. Tinha que pular naquela hora ali. Caí na água. Game over. Vamos tentar de novo? Vocês me dão mais uma chance? Gente, vocês me dão mais uma chance? Põe aí manda aí pra mim um pizza, sei lá, um taco, um hambúrguer pra mim. Vai, ajuda. Esse aqui tá difícil, hein? Vou até me acomodar mais aqui pra poder... Pra poder ter uma força aqui espetacular. Esse aqui que eu não sei o que, que tem que fazer. Ah, balançar aqui, ó. Ah, quando tiver lá em cima tem que jogar. Ah, agora esse aqui. É o único que eu consegui desse. Mas a gente vai tentar. Boa. Boa, esse aí eu consegui bater. Jump. Ah, diz que é os mais difíceis, jump. Mas consegui também. Caí. Ah, quando passa pelo azul tem que apertar o A. A galera tá falando aqui que já jogou esse, ó.
Ai, tem que rodear esse. Bom, são diferentes. Game over. Vamos tentar de novo? Ah, a galera tá mandando abacaxi. Abacaxi, abacaxi. Então tá. Vamos jogar de novo? Ó, pra baixo e pra cima. Boa. Já conseguimos de novo. A gente vai aprendendo. Quero saber se vocês também aprenderam aí. Ah, e é quando tá em cima. E é logo, logo que acontece. Boa. Consegui saltar lá, galera. Ai, manda aí mais abacaxi. Olha, eu tô conseguindo. Foi demais. Ah, faltou impulso nesse. 5. Boa. Ah, foi? Não foi? Foi? Consegui. Ele é muito rápido esse jogo, gente. Vocês viram ali? Boa! Muito boa, muito boa. Ai, que anta! Gente, eu soltei antes, dei com a canela no negócio. Esses dias eu também caí, meu. Que dor! Lembrei agora. Ah, fiquei em terceiro lugar. Ó, o que vocês acham de eu jogar mais uma vez? Pra tentar ficar em primeiro? Pelo menos segundo, né? Pode ser? Então tá, vamos lá, vamos tentar. Vou tentar jogar aqui no controle. Pra me concentrar mais. Boa. Pegamos. Uma. Boa, pegamos também. E tô feliz. Pra baixo e pra cima. Nadamos também, pegamos. Acho que essa é boa, hein? E top, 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 top. Uf, é muito rápido. Você tem 3 segundos pra acertar os jogos. Ah, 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 ah. Ah, esse foi o único que eu não... Tem que apertar o A rápido, rápido, rápido. Speed up. Agora pulei. Meu, não acredito que eu... Meu, bati a canela de novo. Ai, não prestei atenção. Tava olhando o chat. Boa, não meteu o gol. Ai, quase, cara. É que ele vai mudando, né? Game over. Ah, acho que o segundo lugar eu consegui ficar. Não, terceiro ainda. Meu, caraca. Ah, não, agora eu já fiquei com raivinho. Quero tentar de novo esse. Não, não. Boa. E qual que vai me tocar agora? Pra baixo, pra cima. Nadamos. Ele é muito divertido esse jogo. Ah! Ah! Foi o único que eu não consegui, não acredito. Boa, também conseguimos. Boa, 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 boa. Gente, vocês estão me dando sorte. Esse aqui foi o único que eu não consegui me equilibrar. Boa. E a gente tem que ser muito rápido. Eu não quero morrer aqui, não. Ai, tinha que dar a volta ao redor. Não acredito que eu não vi. Boa! Fã de jogar voleibol também. Ah, não acredito. Perdi. Bom, qualquer coisa a gente muda de novo. Nossa, não acredito. Ah, ok. Não, mas aqui eu consigo, ó. Tá de boaça. Vamos... O que vocês acharam, gente? Esse último aí foi mais difícil, né? Não mandei muito bem. O primeiro eu consegui ficar em primeiro lugar. Vamos aqui, vamos ver esse aqui do... Da Mona. Temos Mona, 9 volts. E temos Dribble. Qual vocês querem? Qual dos três? Mona, 9 volts ou Dribble? Mona... Vamos jogar Mona? Vocês já jogaram Mona? É fácil? Ó, estamos em 9 volt, Mona. Qual dos dois? Mona ou 9 volt? Volta aí, gente. Me ponha um ETzinho aí, se vocês querem que joguem Mona. Mona? Eu acho que eu vou jogar Mona. Não sei, tô pressentindo que eu vou jogar Mona.
Bom, gente, eu espero que vocês estejam gostando da nossa transmissão. Pra gente ser uma comunidade ainda mais grande, compartilhem lá, convidem os seus amigos para entrarem aqui na transmissão, pra gente dividir aqui jogos, aprender, ver novidades, relembrar vários jogos também. Então, vamos lá, peraí. Vamos jogar o Mona então, tá, galerinha? Depois a gente joga o 9 volt. Geladeira. O que, que é a geladeira? Vamos ver. É maneirinho, né? Vocês estão gostando? Eita, é um sorvete isso, gigante? Ah! Ah, ok. Ah! Corta, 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 corta. Ah, que nojo! Esse aqui eu tô fazendo tudo no louco. Ah! Meu, que bonitinho! Ok, game over. Bom, esse tá bom pro primeiro, pra gente poder ver aí. Fiquei em segundo lugar até, hein? Mas fui bem mal. Vamos tentar de novo. Quero ver aqui no monitor grande aqui pra poder ver. Mona, ela foge do... da... Ah... ok. Eita! Boa, boa. Ai, apaga o fogo. Não apaguei o fogo. Era em cima. Volta. Consegui. Boa. Pegou o patinho. É muito rápido. Boa, freou. Bem na hora. Ixi, o ovo! Vocês viram isso? É muito rápido! Caramba! Fiquei em segundo lugar. Eu acho que a gente poderia repetir esse. O que vocês acham? Porque esse aqui eu gostei. Tá mais assim animadinho da Mona. Vamos lá. Estacionei, vai bem mal, né? Vamos lá. Ai, meu, é muito bom esse jogo. A gente já vai jogar o 9 volt, galerinha. Tchau. Ah, não deixei cair o nojeira do... Ah, boa. Ai, gostei desse. Tá em cima o fogo lá, ó. Ai, quase. Ai, me faltou uma folha. Bom, legal. Vamos jogar o outro que a galerinha pediu aqui pra gente jogar. Quem terceiro? Tá bom, né? Tá bom. Tá muito bom não, mas, né? Vamos jogar o outro aqui, o 9 volt. Pra vocês jogarem aqui. Pera aí. Ah, bem gostoso. Diamonds. Nossa, esse aqui parece ser difícil. Vocês já jogaram isso? Ah, é o Mariozinho aqui. Tem que pegar o cogumelo. Sempre o primeiro, eu sou muito... Ixi, muito rápido. São jogos. Vamos jogar de novo. Vamos jogar de novo, galerinha. Ó.
Eu acho que eu vou jogar aqui que eu consigo me concentrar mais aqui. Ah, aparece em cima os números. Me matou. Não atirou. Nossa, era o Chango que a gente tinha jogado. Todos esses jogos são os jogos do Nintendo Wii, né? Nossa. Vou jogar de novo. Boa. Já, conseguimos. Jogamos de novo. Boa. Consegui passar. Eita, consegui. Boa, boa, boa. Boa. Ah, foi no errado. É muito rápido. Boa. Pegamos o patinho. Galerinha tá fã, tá dizendo que é fã. Boa. 6, 7. Corrimos a cova. Vamos pra covinha. Eita. Meu, é muito rápido. Ai, não peguei. Quase peguei a bola. É muito divertido esse jogo. Não foi, quase. Quase. Vamos ver qual que eu fiquei aqui. Mas eu acertei vários, galera. Ixi. Vamos jogar de novo? Tá, vou tentar uma última vez. Ai, consegui. Boa. Pegamos o patinho. Boa, boa. É um jogo que você tem 3 segundos, tem que ser muito rápido pra atingir o que eles pedem aqui. Eita! Boa! O Mariozinho pegou. Agora acho que vai vindo isso que eu imaginava. Kong. Boa. Tá rápido. É uma segunda ou terceira vez que você joga. Ai, peguei a mosca. Você já consegue atinar. Boa! Casa. Não consegui entrar na casa. Ah. Ai, a bola aqui. Não consegui pegar a bola, foi muito rápido. Muito rápido, galerinha. Ah, não peguei. Gente, tem uma galerinha nova aqui, hein? Deixa eu mandar um beijo pra vocês, hein? Mandar um beijo. Deixa eu dar uma pausada aqui. É, mandar um beijo pra galera aqui que tá vendo as nossas transmissões. Um beijo gigante. Muito obrigada por vocês estarem aqui. É, agora a gente já jogou Mona. A gente já jogou 9 Volt. Vamos jogar o cachorrinho aqui, Dribble. O que vocês acham? O que vocês acham, galera? Tá todo mundo muito silencioso aqui nessa transmissão. Quero saber aí o que vocês estão fazendo, o que vocês acharam desse joguinho que a gente tá mostrando aqui pra vocês hoje. Vamos lá. Vamos ver de que se trata. Diamond Taxi. Ah, tem que pegar as bolinhas ali. Que ele já muda muito rápido. Esse aqui tem que pular, ó. Ixi, pegou ele. Não foi nenhum. Acredito nisso. Ele meio que vai repetindo os outros jogos, né? A gente já viu vários aqui.
Ó, esse aqui foi do primeiro que a gente jogou. A gente já consegue pegar. Boa! Boa! Bem, muito bem, muito bem! Boa! Divertido demais! É um para-brisa isso aqui, hein? Boa! E tem 3 segundos, cara, é muito rápido! Ah, me pegou ali no canto! A navezinha ali. Boa! É tipo, é visual, assim, você tem que ser muito rápido. Boa! Estamos quase terminando aqui. Ó, fiquei em segundo lugar, galera. Maneiro, ó. Fiquei em segundo lugar. Palminhas pra mim aí, ó. Gente, olha só. É, beijo aí pra quem é novo aí, ó. Prime087, beijo. Bem-vindo aqui à nossa comunidade. Que bom ter você aqui. Tá faltando o Fer. Ó, o tio Bill tá conectado. É, olha só, mais aqui. O Dart também tá aqui. Ah, legal. Gente, o que vocês acham? Ó, fiquei em segundo lugar. Vamos trocar, já que a gente conseguiu ficar em segundo lugar? Vamos subir aqui o... Krygor. Dr. Krygor. Vamos ver o que esse doidinho aqui quer. Vamos lá. Vamos ver qual que é a dele agora aqui. Galera. Ah, cortar. Ah, tem que cortar a carne. Vocês viram isso? Ei, errei. Só deu tomate ali. Ok. Speed up. Ih, meu, é umas coisas, umas paradas bem engraçadas. Deu? Foi? Ai, tem que esperar o gato dormir. Tem que pegar o gato fechando o olho. Boa. Ele é muito engraçado esse jogo. São umas coisas engraçadas. Ah, já foi. Game over. Eu acho que essa... A gente vai ter que tentar de novo. Fiquei em terceiro lugar, gente. Terceiro lugar, a gente vai ter que jogar outra vez, porque esse jogo eu achei maneirinho, eu gostei. Lembrando vocês que as nossas transmissões anteriores estão nas nossas plataformas, nossas redes sociais, no YouTube, no Instagram, gente, no Facebook, no Twitter, desculpa. Pra vocês olharem as nossas transmissões, as outras. Não, peraí, vamos jogar de novo. Que eu gostei dele, eu acho que a gente pode ir muito bem. Eu vou jogar aqui no... Boa, não. Só acertei uma. No controle. E cortei a carne. Meu, muito engraçado esse do... Boa. E é muito rápido. Espera. Ele parece um astronautinha, né? Ah, eu tinha que explodir na hora ali. Come, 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 come. Boa. Vocês viram que é um vaso isso? Ai, não dei a mão pro cachorrinho. Pega ele. E boa, boa. Vamos ver. Eu gostei muito desse. Eu acho que eu ficaria aqui jogando. Eu fiquei em terceiro lugar de novo. Vocês acreditam? Beijo aí pra quem tá chegando aí, hein? Quem tá chegando aí, quem tá chegando aí. Vamos jogar de novo? O que vocês acham?
Eu gostei desse. Eu acho que eu posso ter um bom futuro nesse jogo. Vocês acham? Vamos jogar de novo? E é um vaso, cara, meu. Muito engraçado. Ah, não. Tem que descer aqui. Ah. Essa é outra vez eu consegui. Come, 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 come. Ah. Tem que descer aquele. Corta, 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 corta. Cortemos. Deu até vontade de comer uma carne, hein? Come, come, come. Boa, boa. Ai, meu. Eu sempre aperto o peixe-boi lá na hora. Ai, não consegui pegar o gato dormindo. Me desconcentrei. Ah, não. Quero de novo esse. Não, quero de novo. Meu, vocês viram o quê? É um vaso, cara, meu. Não, errei de novo, não creio. Boa. Come, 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 banana. Tem banana e maçã. Boa. Boa, agora eu peguei ele. Vem na hora. Ai, consegui pegar o gatinho. Eita, conseguimos. Acho que esse aqui a gente vai ter uma boa pontuação. Pra cima, pra cima, pra cima, pra cima. Oh. Quase, cara. Oh, quase. Tá fervendo a aguinha ali. Game over. Vamos ver. Não, eu quero tentar de novo. Não é possível. Não é possível. Eu vou conseguir até ficar mínimo segundo lugar nesse jogo aqui. Boa. Come, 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 come. Boa. Tô com fome já. Tô com fome, galerinha. Ah, e aqui eu sempre ponho o aperto sem querer. Ansiosa, né? Não entendi aquele da cobra ali. É que é muito engraçado, meu. Uma maçãzinha comemos. Umas paradas meio doidas. Boa, conseguimos. E o gatinho fofo. Ai, consegui pegar o... Ah, caiu em cima, não foi no meio, mas caiu o bolinho ali. Ah. Game over. Cara, fiquei em terceiro lugar, tá bom, né? Vocês querem ver outro jogo? Vamos ver outro aqui, galerinha? Vamos? Então vamos lá, vamos lá. Ó, vamos jogar a Cat. Vamos jogar a Cat. Vamos ver como é que é, se eu vou me dar bem com a Cat, galera. Mandar um beijo pra todo mundo que tá aqui chegando, ó, o Castelo da Cat. Vamos ver como é que é aqui a história, ó. Ah, não peguei. Ah, tomaram na foto. Lá, ó, folha. Esse aqui tem que pular. Boa. Ah, não. Fui antes. Não acredito. Se eu sempre eu acerto. Ah! Nossa, um segundo não regava.
Meu, tá... Fiquei em segundo! Olha! Olha só, galera, vou jogar de novo esse, o Castelo da Kat, porque foi muito rápido e eu gostei. O que vocês acharam? Vou jogar de novo aqui pra vocês verem. O que vocês acham? Vamos jogar de novo? Pode ser? Vou jogar aqui. Foto. Acho que eu consegui. Boa! Ai, vai, vai, vai. Boa! Botão. Aqui eu tenho que pular. Boa. E a musiquinha é meio da China, ó. Ih, consegui. Come, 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 come. Muito rápido. Uhum. Uhum. Muito gostoso. Esse da Castelo da Kat aqui. Ai, que eu fiz. Não caminhei. Vamos lá, vamos lá. Segundo lugar de novo. Tá bom, né, ó. Deixa eu mandar um beijo aqui pra Capite. É, pro Officer Cell 969. Beijo. Um beijo também pra Car. É, tracinho Irete. Beijo pra todo mundo que tá chegando aí também, ó. E aí, galerinha. Beijo, obrigada por vocês estarem aqui. Hoje a gente tá jogando um jogo bem bacana aqui. É, queria trazer pra vocês, né, um clássico. E tô mostrando aqui os joguinhos aqui pra vocês. A gente já jogou vários aqui. Beijo pra nós robôs, Dani. Beijo. É, WarioWare Inc. Pra quem tá chegando aí, gente. É um joguinho bem bacana. A gente já jogou vários aqui, ó. Falta o... Como é que é? O Orblon? Ele parece meio um ET aqui, né, galera? Oi! Tá todo mundo meio quietinho aqui nesse chat hoje, hein? Eu acho que eu tô merecendo umas coisinhas bem legais aí, porque hoje eu tô mandando bem aqui no Nintendo. O que vocês estão achando? Deixa eu até dar uma estirada aqui, porque eu tô aqui, ó, o tempo inteiro, fominha. Quem é fominha aí que nem eu? Fominha que, nossa, quer ganhar todas. Quero saber aí, comentem aqui, ó. Ponham aqui aí uma massazinha aí. A gente só põe comida aqui, né? A galera botando abacaxi, pizza, taco... né, galera? Põe um pão ali, ó. Um pãozinho, né? Gente, então, vamos jogar esse aqui? Vamos tentar, vamos ver. Lembrando que esse jogo, assim, você tem 3 segundos pra fazer o joguinho aqui acontecer, ó. Ah, não consegui. Consegui? Eu sou tão ansiosa que eu vou jogando tudo. Ai, era ali em cima! Tinha que acertar o pão, ei, quem gosta de taco? Não acredito que eu não consegui. Eu tô desconcentrada aí. Eu tô vendo o chat aqui. Uau! Gente, muito divertido esse jogo. Eu tô muito me desestressando aqui com esse jogo aqui. Eita. Esse aqui tá legalzinho até. Boa. Ah! Boa, boa, boa. Ah, segundo lugar, hein, galerinha? Olha só, a gente tá mandando bem, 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 bem pra caramba nesse jogo aqui. Tô adorando jogar esse jogo aqui. Muito legal jogar o WarioWare. Bom, porque esse aqui já é muito difícil, né? Do Jimmy... Vamos tentar jogar o Jimmy, galera.
Quem já jogou o Jimmy aqui? Põe aqui, comenta aqui se você já jogou esse WarioWare. Vamos tentar jogar. Essa carninha. Peguei. Ufa, no último segundo eu consegui pegar. Come. Ele, tipo, ele tem mais coisas, né? Ele é mais rápido, essa versão. Rise. Cool or nice. Ai, qual é? Esse aqui. Esse. Ah, não deu tempo de encaixar o pão. Ai, eu sempre mato o pinguinzinho, galera. Meu, esse tá mais difícil. Mas eu acho que a gente poderia voltar a jogar esse. O que vocês acham? Acho que sim, né? Vamos jogar de novo. Não, eu tô falando que eu tô viciada já. Vou tentar jogar aqui. Não. Ai, boa. Boa! Conseguimos pela primeira vez encaixar os pãezinhos, as casinhas. Ai. Não consegui encaixar a borboleta. Esse foi o anterior também. Come. Ah, esquerda, direita, embaixo. Esquerda, direita, embaixo. Vamos ver em que lugar eu fiquei. Vamos de novo? Esse aqui eu vou tentar até eu ficar primeiro ou em segundo lugar, galera. Gente, olha só, a última vez que eu vou jogar esse aqui, porque já tá terminando nossa transmissão, não acredito. Amei jogar esse jogo hoje. Ai, boa. Será que eu consegui? Minha vida. Peguei o pássaro voando ali. Ai, nice, era nice. Foi rápido demais. Nice foi rápido demais, até rimou. Oh, yeah. Ai, droga. Não, esse tá bem difícil. Tá bem difícil, galera, esse aqui. Ai, eu peguei o gato quase dormindo. Acho que é os mais... Os mais difíceis, né? Olha só, a galera tá perguntando qual plataforma que eu tô jogando. Eu tô jogando aqui, ó, no Wii U. WarioWare Inc. Vamos jogar de novo, última vez? Então tá. Vamos de novo. Vamos lá. Molha a planta, Dani. Boa. Eu brigo comigo mesma, vocês já viram, né? Ah, caí. Consegui morrer. Ai, errei. É muito rápido. Game Boy. Ai, não acredito. Tá difícil. Ah, fui errado, não deu rebote ali. Esse tá difícil, hein? Já terminou.
Olha só, galerinha, essa versão ela foi disponível para o Game Boy Advance em 2003. Já é velhinho, então, esse que a gente está jogando aqui, já é velhinho, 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 um pouquinho velhinho. Mas ele é gostoso de jogar. Queria mandar um beijo para todo mundo que acompanhou aqui, que se divertiu aqui com a gente. Ai, quase caiu o controle aqui. Mandar um beijo para todo mundo aí, hein? Ousada aí, ó. Beijo para essa galera, para essa comunidade que a gente está crescendo cada vez mais. Eu quero que vocês comentem aqui que jogos vocês gostariam que a gente trouxesse aqui para nossa comunidade da Mixer. Aproveitar aqui e mandar um beijo gostoso para todo mundo. Sempre é um prazer estar aqui com vocês. Passando um pouquinho só desse tempo, né, na nossa noite aqui para desestressar um pouco. Mas a gente adora estar sempre conversando aqui no chat com vocês. Faltou bastante gente hoje, hein? Bastante gente não se conectou no nosso chat hoje. Mas lembrando que quem perdeu as nossas transmissões estão todas nas nossas redes sociais, lá no YouTube, lá no Twitter, no Facebook, tá bom, galerinha? Quero mandar um beijo gigante para todo mundo. Foi um prazer estar aqui com vocês. Até a próxima. Tchau! Vou continuar jogando aqui, porque esse aqui eu curti. You came here for something new. The spirit of competition runs through your veins. And who am I to disappoint? I introduce to the Sea of Thieves, the arena! Your crew and earn the respect of your rivals. Together, compete for glory! Acordem, acordem! Chegou a hora de seguir os caminhos e encontrar tesouros e cantar sobre histórias inimagináveis. Enfrentando nossos inimigos lado a lado. Até mandarmos nossos medos de volta para sua origem. Acordem, acordem! Chegou a hora. Together, wouldn't it be nice if we
Jogue no console mais avançado do mundo. Engraçado. Dizem que ladrão não tem honra. Mas não é assim que as coisas funcionam por aqui. Se você me sacanear ou não cumprir sua palavra, você vai pagar caro. Pode ter certeza. Vamos arrumar essa bagunça. Vai querer me testar? Mascarado. Pra trás. Imbatível. Queima tudo. Isso sim faz o sangue ferver. Aí está você. Hora de acertar. Eu que dou as ordens. Bob! Faz alguma coisa! Thing is, I'm a gentleman. You'd have knocked. You could have come right.